Jorge Berto. Estamos aqui na Confraria dos Sommeliers avaliando vinhos brasileiros tintos de corte. Maravilha. E quem foi que saiu esse campeão? Mostra pra gente. Bela Vista Estate, 2009, da Vinícola Bueno, paralelo 31. O Bueno, hein? Aqui do Miolo Wine Group. Que uvas são? Cabernet Sauvignon, Petit Verdot e tem um pouquinho de... Merlot. Isto. Bárbaro, você recomenda com o que um vinho desse? Descreve ele um pouquinho pra gente. Olha, é um vinho de porco, tem uma tanicidade muito alta também. Acho que combina bem um cordeiro, um fettuccine. Acho que um prato assim bem harmonizado para comprar esse vinho, que tem uma boa potência. Legal, maravilha. Então tá aqui, parabéns, Galvão Bueno aqui ganhando na confraria, hein, Galvão? Maravilha.